Mesmo que pudéssemos mostrar exatamente tudo o que aconteceu nesse cruzeiro, não conseguiríamos descrever a paz e a presença de Deus que pudemos sentir durante todos os dias. O Espírito Santo de Deus nos tocou, edificou e preencheu as nossas vidas, nos dando um renovo, restaurando as nossas forças, ampliando a nossa fé e perseverança, mostrando que tudo é possível àquele que crê. Se você não foi no sexto cruzeiro evangélico, no próximo você irá. Creia, tome posse dessa bênção e você viverá. Desfrutará de tudo isso. Até o próximo. Eu agradeço a Deus pela realização dos meus sonhos. Estou aqui pela vontade do Senhor e quero cada dia agradecer mais a Ele. Bom, para mim, todos os dias que estou aqui está sendo de gratidão mesmo, porque é um presente de Deus assim, imensurável, e eu estou fazendo os planos para o próximo, se Deus quiser. Bênção pura, pura. Estou muito feliz porque é um privilégio esse cruzeiro. E isso aqui é algo maravilhoso de Deus. Só Deus para conceder isso para a gente. E nós queremos dizer que esse cruzeiro é muito bom, muito legal. O ar é muito bom. Todos os pastores e líderes, empresários, deixem os seus afazeres um pouco. Profissional liberal, vem estar num lugar como esse, tão aprazível, tão lindo, porque Deus quer nos abençoar, não somente lá no céu, no futuro, mas hoje, o reino de Deus está aqui pertinho de nós, dentro de cada um de nós, e Jesus, Ele é o nosso Senhor, e Ele é o dono da terra, Ele é o dono de toda a situação, Ele é o provedor, Ele vai te dar condições para você estar aqui e ser uma bênção e desfrutar também dessas coisas tão lindas, desfrutar daquilo que Deus tem para você. Deus te abençoe, em nome de Jesus. Para quem não veio, fica aí o gosto, né? O gosto para você na próxima estar presente. Vale a pena, vale a pena. Você não vai gastar dinheiro, você vai investir em você. Invista, vale a pena. Cruzeiro planejado não por nós, mas por Deus, para a gente dar um passeio, descansar um pouco e ver como Deus é grandioso, bondoso, é o Pai de todos nós. O que Ele faz por nós, às vezes nós não merecemos, mas Ele sabe o que nós temos dentro do nosso coração. Eu agradeço a Deus em primeiro lugar, porque Ele que preparou esse cruzeiro para nós, e que seja, assim como está sendo uma alegria para nós, eu espero que seja para muitos e muitos que nós vamos estar passando essa alegria, essa maravilha que o Senhor tem feito por nós e por todos que estão junto conosco aqui nesse lugar. E que eu agradeço a Deus também pela vida do meu esposo, que muitos anos eu esperei esse encontro com ele com Deus, e esse está sendo esse dia que tanto eu esperei. E eu agradeço em nome de Jesus. Amém. Tudo é preparado por Deus. Nós não preparamos nada. Ele faz a mesa e nós nos sentamos, porque Ele assim o quer. Um beijo para todos. Esse cruzeiro, esse pessoal que organizou, os pastores, você que passou o tempo todo, né, fazendo esse trabalho para a honra e glória do Senhor Jesus, e dizer até a próxima, obrigada, valeu, é muito importante. Jesus, receba a honra, receba a glória e receba a adoração que é devida a Ti, Senhor. Amém. É a coisa mais linda do mundo, né? Muito bem recebido, pessoal, muito alegre, os cultos muito lindos. Olha, é uma bênção estar aqui. Meu nome é Melissa, tenho 26 anos, me converti faz uns 8 meses. Em maio de 2005 eu fui diagnosticada uma leucemia, passei por quimioterapia, passei pelo transplante de medula. E
por mais que a gente pense ali no momento, o que eu mais queria era estar hoje assim, viva, e vale a pena viver, vale a pena estar com Deus, com Jesus. Foi muito bom esse encontro, porque várias vezes a gente estava ali no, eu estava ali no hospital, passando por aquela situação, e eu sei que só Jesus na minha vida podia dar aquela cura, e Ele me deu. E hoje eu estou aqui para contar meu testemunho, para falar que eu sou um testemunho vivo, que Deus faz. Deus é Deus do impossível, Ele faz um milagre na nossa vida, e não vale a pena. Hoje eu falo que não vale a pena mais acordar, viver sem Jesus.